agora faz o que tem quatro bumbos dentro de um chimbal. Tá saindo flanzado. Tá tru, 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 tru. Faz devagar. Tucu, tucu. Agora faz com quatro notas. Eu errei. É a virada, duas de bumbo. Agora vem aqui me gravar. Opa. Pra você não esquecer. Tá já gravando já. Firmeza. Olha o esculacho. Ó, o que você vai fazer? Eu quero tirar junto da semana passada, que é com dois. Dois pontos pra cada chimbal. O de hoje são quatro. A velocidade do seu chimbal não pode ser maior na segunda e nem na primeira, tem que ser o mesmo tempo. Então, cuidado com a alteração de uma para outra. Beleza. Deu pra entender? Uhum. Então é isso aí.